Você sabia que a vitamina B12 desempenha um papel crucial na sua saúde? Neste vídeo, vamos explorar por que a vitamina B12 é tão importante para o seu corpo e como você pode garantir que esteja obtendo o suficiente. A vitamina B12, também conhecida como cobalamina, é uma vitamina essencial para o funcionamento saudável do organismo humano. Ela desempenha diversos papéis críticos no corpo e é importante por várias razões. Como a produção de glóbulos vermelhos saudáveis, prevenindo a anemia. A manutenção do sistema nervoso, contribuindo para a formação da mielina. No metabolismo de ácidos, graxos e aminoácidos, contribuindo para a produção de energia e síntese de proteínas. Além disso, existem algumas evidências de que a vitamina B12 está relacionada com a saúde cognitiva e pode desempenhar um papel na prevenção de distúrbios neurológicos, como demência e doença de Alzheimer. A deficiência de B12 pode levar a sintomas como fadiga, fraqueza, anemia, problemas de memória e distúrbios neurológicos. Você pode obter vitamina B12 de alimentos como carnes magras peixes, ovos, leite e produtos lácteos. Se você é vegetariano ou vegano estrito, alimentos fortificados e suplementos podem ser necessários. A prevenção da deficiência de B12 envolve uma dieta equilibrada ou suplementação, dependendo das suas necessidades. É importante monitorar seus níveis de B12 e procurar ajuda médica se suspeitar de deficiência. E aí, como está sua vitamina B12?